Eu tô aqui, já gravei um vídeo nos primeiros dias. Eu já tenho medo. Eu vou continuar o vídeo, fez uma parte 2. Eu não posso ficar na fogueira à noite. Então, como vocês viram lá no começo do vídeo, eu tava na casa da criança. Só pra pegar o baú mesmo. Só pra pegar o baú mesmo. E acho que eu falei isso, né? Continuando. Aí eu não posso ficar na fogueira durante a noite. Então é por isso que eu tenho um lobo. Pra me proteger na caverna. E pra me proteger também. Eu posso ir na base pra comer essas coisas assim. Eu não posso passar a noite na fogueira. Mas eu posso ajudar nas invasões, porque eu tô em dupla com ela. E assim vai, tá bom? Então é isso. À noite eu volto com vocês. Fui tentar falar minha amiga, acho que não tá muito certo, sabe? Né? Vamos tentar de novo. Ai, que dá dessa vez. Né? Que dó. Morri aqui, né? Mas voltei, porque aqui brasileiro não desiste. Não morre. Morre por desastre mesmo. Sorrindo aqui, ó. Mas acho que eu vou finalizar o vídeo. Não vai ficar muito longo. Como sempre fica. Então,